Oi, pessoal, boa tarde. Bom, primeiramente eu queria agradecer a comissão pelo convite. E, bom, deixa eu mesmo me situar fora da câmera, né? A gente mesmo está analisando. Então, vou falar um pouco de trabalhos que eu tenho feito, vou dar um panorama, não vou entrar em detalhes, vou selecionar dois para falar um pouco mais, não vou entrar em muita profundidade, mas a área que eu trabalho talvez possa ser explicada como cosmologia fenomenológica, né? E tem muita coisa computacional. Então, eu vou falar um pouco o que é isso. Então, Não está passando? Não está funcionando aqui? O Alex, você está usando? Tá. Ah, aquele é o setor. Está perguntando o que era isso. Bem, take 2. Então, para começar muito rapidamente, introduzindo o nosso grupo, o grupo Arcos, né, da Astrofísica da Cidade de Cosmologia. Atualmente somos, né, seis professores aqui. O Arcos se aposentou, a Beatriz, na verdade, está em Xerém, mas participa ativamente, né, o Maurício, eu, o Gamar Joraes. Temos o postdoc, que é o Marcelo Vargas, que está aí, uma professora substituta que participa também das reuniões do grupo, que é a Marcela Campista. 8 alunos de doutorado, se não errei a conta, 2 de mestrado. Iniciação científica, os professores me passaram a lista completa, então, para não ser injusto com ninguém, são os 10. Eu tenho 1, são os 10. Muito bem. Então, o Arcos, que esse é o símbolo, né, tem várias linhas de pesquisa. Tá? Em amarelo são as linhas que eu estou envolvido. Tudo bem? E aqui, claramente, não vou falar de todas elas, então vou falar um pouco do meu trabalho com lentes gravitacionais e um pouco do meu trabalho na radiação cósmica de fundo. Então, de novo, não vou ter muito tempo para revisar muita coisa de cosmologia, mas são uns comentários rápidos, né? Então, Big Bang está aqui, para vocês se situarem. Tem uma época que ainda é não muito bem entendida, que é chamada inflação, mas já está num pé. Está muito menos especulativa hoje do que era até não muito tempo atrás, mas ainda é não muito bem conhecida, né? Depois, aqui no espaço logarítmico, tem a parte quando o universo tinha 380 mil anos, que é o que eu vou falar, que é a radiação cósmica de fundo, que é quando o redshift do universo era 1100, mais ou menos. A gente está sempre falando em redshift em cosmologia, então tem que se acostumar um pouco a pensar dessa maneira. Basicamente é a coisa que a gente mede diretamente, que é o desvio do comprimento de onda do espectro, né, devido ao efeito Doppler. Depois o universo passa para a redshift 10, que é quando começa a formar as primeiras galáxias, alguns milhões de anos, centenas de milhões de anos. Depois começa a acelerar o universo quando ele tem alguns bilhões de anos, redshift 0.7. Né? O sistema solar, redshift 0.4. Vida na Terra, redshift 0.3. E hoje estamos aqui em redshift 0, 13 bilhões de anos. E eu também gosto de chamar a atenção, já que a gente viu várias palestras hoje sobre mecânica quântica, é que nesse painel todo a mecânica quântica ela é importante até aqui, mais ou menos.
Para o cosmólogo, daqui para frente, a gente brinca que fala que H igual H cortado. E aí, outro dia eu estava falando isso, alguém perguntou, né? Mas pi igual a meio? Não, é H igual a zero. Né? Então, aqui nessa área, aqui envolve muito a mecânica quântica. E é interessante, um pouco que eu vou falar aqui hoje é sondar um pouco essa área aqui, na verdade, né? Onde teve um pouco de mecânica quântica. Mas daqui para cá é quase tudo clássico. Problemas com o cosmólogo, nas caras a gente trabalha. E hoje em dia, então, temos um modelo padrão muito bem estabelecido, já tem 20 anos que ele está, digamos assim, considerado um modelo padrão. E muitas tentativas foram feitas de testá-lo e descartá-lo, não foi bem-sucedido. Então, o Leandro está falando que o modelo padrão da física partícula são 18 parâmetros, ele acha deselegante. Então, nossa, é mais elegante, são só 6. Com 6 parâmetros, você descreve o universo todo em larga escala. Essa é a ideia do modelo Lambda-CDM. Então, de novo, aqui não é uma aula, não vou entrar em detalhes, mas esses são os 6 parâmetros aqui, certo? Né, e esse modelo Lambda-CDM vem de Lambda, que é a constante cosmológica, e matéria escura fria. É uma matéria escura que basicamente só interage gravitacionalmente. Não tem nenhuma outra interação relevante, né, para a cosmologia. Então, você tem a atração de energias em várias, eu, você, planeta Terra, esse pointer, né, mas não o laser do pointer. Mas é, atração de energia em matéria escura fria, então isso aqui é 5%, isso aqui é 25%. Certo? E o resto é a constante cosmológica. Então, não é um parâmetro livre dessa maneira, porque tem um vínculo, né? As três tem que somar para 100%. Então, se define essas duas, a constante cosmológica é o que sobra. A taxa de expansão do universo hoje é o parâmetro de Hubble. Então, esses três aqui, basicamente, têm a ver com a expansão do universo, a história do universo. E os outros três têm a ver com as estruturas que o universo forma, que é a amplitude das flutuações iniciais do universo. A profundidade ótica do universo tem a ver com quando é que ele reioniza, porque o universo ele passa, ele passa de uma era neutra para uma era ionizada, quando o redshift é da ordem de 8, mais ou menos. E um último, que é a inclinação, o espectro primordial de potência, que é como é que o universo começou, como é que foi a condição inicial dele. Basicamente, ele é uma coisa que é quase invariante de escala, significa que o universo quase começou com flutuações de todos os tamanhos, 1 metro, 1 quilômetro, 1 ano-luz, 1 milhão de anos-luz, de a mesma quantidade, aquela coisa não trivial. E é previsto pelo modelo que tem que ser quase assim, e a gente vê que é quase assim. Muito bem. Então, a cosmologia agora, eu considero ela uma ciência de Big Data, né? Que o pessoal está em volta, né? Já tem muito, a quantidade de dados é muito grande já. Tudo bem, se você fala com o físico partícula, ele vai dizer que deles é 100 vezes maior ainda, tudo bem, mas né, já estou em Big Data há muito tempo. Então, esse modelo, às vezes quem não é da área, às vezes desconfia. Não, mas você faz energia escura, amanhã eu vou mostrar que não tem nada disso, não tem como. Quer dizer, é muito bem estabelecido por muitos observatórios, muitos instrumentos, de diferentes maneiras, está muito bem amarrado nisso. Não quer dizer que amanhã eu não possa descartar o evento, assim como não pode amanhã descartar o modelo padrão da física de partículas, mas já são 20 anos. 20 anos com quantidade de dados crescendo exponencialmente nesses 20 anos. E o meu trabalho está focado em dois aspectos. Fenomenologia, basicamente, que são efeitos astrofísicos, eu vou falar de efeitos gravitacionais e mensagens peculiares, e análises de dados, e métodos de análise de dados. Então, muito desse trabalho exige muita computação. Tem várias escalas, né? Tem coisas que eu tenho que fazer no meu workstation local, coisas que eu tenho na parceria, eu uso o cluster do CPPF, que são da ordem dos 100 processadores que disponibilizam para a gente, e coisas de tempo que eu ganhei do projeto do Santos Dumont, que é da ordem de 600 mil CPU horas que eu posso usar. Então, é diferente. Então, isso aqui é obviamente fantástico, mas é muito amarrado também. Tem muitas regras e só pode não ter muito controle. Então, muitas coisas, às vezes, menores eu faço ambientes mais flexíveis, digamos assim. Fala um pouco, então, de leis gravitacionais, que é um dos temas. Então, a luz, quando ela vai caminhando no universo, ela não anda em linha reta, porque a distorção geométrica do espaço-tempo distorce a trajetória da luz, isso é o efeito de leis gravitacionais. Basicamente, ela distorce mais quando ela está em grandes concentrações de matéria. Então, ela é uma ótima maneira de você achar onde é que está a matéria escura do universo. E qualquer matéria faz refletir a luz, e como tem mais matéria escura que o bariônico, você é o que mais causa essa reflexão, é a matéria escura. Então, é uma maneira muito boa de você ver matéria, né? Medir matéria, medir, pesar, uma balança, né? Então, o que acontece é que ela muda a intensidade aparente e o formato dos objetos que você vê, né? E é dominado pelas estruturas mais densas que você tem no universo. Então, está no regime não linear.
da teoria de perturbações, porque muita cosmologia é feita em regime linear, onde você faz tudo ou algebricamente, ou na mão, ou resolvendo equações diferenciais no computador, tranquilo. Mas em regime não linear fica muito mais complicado. Então, o efeito de lentes fortes, onde você tem imagens múltiplas de objetos, que acontece, às vezes você está vendo uma galáxia aqui, outra ali, você fala duas galáxias, é a mesma, você está vendo uma miragem celestial. Então, esse efeito é um efeito altamente não linear. Então, se você estuda e entende essas probabilidades de lenteamento, você pode aprender sobre a estrutura de larga escala do universo. Então, se você estimar essas probabilidades bem, como é que você estima essas probabilidades? Você tem dois modos, ou um semi-analítico, tem muitas limitações, mas é muito útil, eu trabalho um pouco nisso, ou você faz um método completamente numérico, você faz uma grande simulação cosmológica que demora, tem que usar um supercomputador e você usa ela, que é muito lento. Então é muito difícil você testar, fazer uma avaliação anti-carro com isso, né? Você pode fazer talvez umas 10 simulações dessas, depois fica pouco. Então eu trabalho desenvolvendo métodos para medir isso e testar, né? Tem algum envolvido no momento que trabalha com isso que é desviando. Então, uma típica distribuição de probabilidade de lenteamento tem essa cara. Esquece aqui esse kappa, pensa que para essa região aqui eu tenho um objeto demagnificado e magnificado. E esquece as diferentes curvas aqui. O que acontece é o seguinte, a maioria dos objetos cosmológicos, na verdade, é demagnificado. Ele é um pouco mais tenso que você vê, ele é um pouco mais tenso do que ele deveria ser. E alguns outros objetos são altamente magnificados. Então, você pode ver uma galáxia com o triplo da intensidade que ela tem, porque convergiu aos fótons pelo efeito de lente gravitacional. Então, isso distorce as suas medidas de luminosidade do universo. Então, se você consegue modelar isso aqui, você consegue, olhando nos seus dados, descobrir se você tem mais ou menos estrutura. Isso depende de quanta estrutura você tem. Se você não tiver estrutura nenhuma no universo, que fosse completamente homogêneo, essa distribuição seria uma delta Dirac aqui no zero. Tudo bem? Então, você pode medir isso, e a gente trabalhou já há alguns anos, eu venho trabalhando com isso, né? E a gente tem toda uma metodologia que a gente desenvolveu no meu... 2013 começou, para fazer isso na prática, né? Que é baseado em você pegar essa distribuição aqui e conseguir calcular ela com precisão, com métodos semi-analíticos, e modelar nos quatro momentos da distribuição. Então a gente usa a média, a variância, a curtose, a skewness e a curtose, para medir isso, modelou, e consegue fazer isso dentro do controle, os efeitos não lineares sobre o controle. E aí você consegue usar isso, por exemplo, para pegar objetos que você conhece a luminosidade de uma supernova e ver se eles estão mais brilhantes ou menos do que deveriam. E aí você pegando essa estatística, você aprende sobre a estrutura na escala do universo. Então a gente tem trabalho sobre o método, trabalhos olhando em dados reais isso aqui. Mas esses trabalhos todos, essa metodologia toda, ela tem um problema, que é o seguinte, né? Matéria escura é o que mais causa lentes gravitacionais, porque é o que mais pesa no universo. Certo? Então, a maioria das estimativas da literatura eram estimativas usando só matéria escura. É o contrário, esquece vários. Aqui, a gente aqui é tudo um ruídozinho para... Esquece o tal de planeta Terra, não precisa. Mas, na verdade, embora em termos de massa, é uma contribuição pequena, de um quinto da massa só é baixa, eles têm uma questão seguinte, devido aos processos de resfriamento de gás, você forma estruturas muito mais densas com bárions do que com matéria escura. Matéria escura são sempre muito difusas. Certo? Então, nos últimos 10 anos, muito esforço sendo feito para pegar simulações que eram feitas cosmológicas, quando você jogava 1 bilhão de partículas e evoluía, né, só usando gravidade, botando agora usando as equações hidrodinâmicas para poder você fazer todo o efeito interessante ou relevante do gás. O problema é que equações hidrodinâmicas são muito mais complicadas que gravidade. Você pode ver aí a parte do automóvel, são muito mais complicadas. Certo? Então, muito mais poder computacional exigido, então você limita um pouco. Mas isso agora já está razoavelmente bem estabelecido. Só que ninguém tinha ainda feito um estudo do efeito de lentes gravitacionais nessas simulações. Então, a gente fez agora, recentemente, o primeiro estudo do efeito de lentes gravitacionais nessas simulações. Então, aqui eu tenho uma simulação, não sei se vai o vídeo vai funcionar. Ah, não, aqui eu teria que sair. Um segundo. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o vídeo para o final, para não passar do tempo, depois, se eu quiser, morre. Mas isso é uma simulação, só para ter uma ideia, onde aqui eu tenho uma caixa da ordem de tamanho 1 gigaparsec. 1 gigaparsec é da ordem de 3 bilhões de anos-luz. Então aqui eu tenho 10 bilhões de anos-luz, é uma fração considerável do universo inteiro. Certo? E aqui eu tenho da ordem de 10 bilhões de partículas. Então, depois eu mostro isso, você consegue dar um zoom
e vê uma regiãozinha dessa que parece muito uma distribuição de galáxias. Só que essa simulação aqui, tudo que você está vendo é matéria escura, está pintado artificialmente para a gente ver, certo? Então, essas simulações eram o estado padrão até recentemente. Essas simulações agora, esse já é do nosso artigo, aqui em cima estão as simulações com matéria escura apenas, e aqui embaixo são as simulações que eu incluí a física bariônica. Então, se você olha nas grandes escalas, aqui é uma escala, aqui é da ordem de 0,5 bilhão de anos-luz de lado, tá? Mudou um pouco a escala, 0,5 bilhão de anos-luz. Tá? Então, se você olha assim embaixo, você não consegue perceber, em grandes escalas, as simulações são as mesmas, você não vê a diferença. Quando você dá um zoom na região mais densa, você vê que a de baixo aqui, que é o zoom com a hidrodinâmica e sem hidrodinâmica, você vê que tem muito mais estruturas aglomeradas, muito mais estruturas densas. E isso, estatisticamente, faz uma diferença considerável para a sua estatística de lentes gravitacionais. Então, por isso que ele é ignorado. Quando você quer estudar a evolução do universo nas maiores escalas, bário realmente não é uma coisa que muda muito. Então, aqui estão alguns resultados. Isso aqui são o efeito para fontes com redshift 3, ou seja, galáxias ainda bem antigas, com bilhões, já tem redshift 3, são na ordem de 8 bilhões de anos atrás, 9 bilhões de anos atrás. E aqui está estudando três estatísticas de lentes gravitacionais, chamada convergência, cisalhamento e magnificação. A convergência faz com que a imagem só cresça ou diminua radialmente. O cisalhamento pega uma imagem que é um círculo e transforma uma elipse, ela estica, ela deforma. E a magnificação é uma combinação das duas que só diz quanto fluxo de fótons você chega. Então, né, a gente estudou, fez toda a estatística de como você tendo essa matéria escura ou tendo a física bariônica, você muda essas distribuições estatísticas. Aqui, esses arcsegundos aqui, só está pegando o tamanho do objeto que você está olhando. Objetos de 1 arcsegundo a 7 arcsegundos. 1 arcsegundo é o tamanho típico de uma galáxia pequena. 7 arcsegundos já é bem maior que uma galáxia. Um pouquinho maior que uma galáxia. Então, está pegando tamanhos, como uma galáxia típica, de diferentes tamanhos, sofre esse efeito de convergência, cisalhamento e magnificação. Então, o resultado importante, tem uma tabela grande do artigo, mas só foca nessas curvas vermelhas, que é a probabilidade de você ter imagens múltiplas, você formar imagens múltiplas em partes por milhão. Então, nas simulações com matéria escura, você tem probabilidades da ordem de 0,1 a 2 para esses redshifts aqui, que passam na física bariônica de 0,1 para passar para 60, de 2 passa para 300. Ou seja, né, você tem 100 vezes mais probabilidade de ter imagem múltipla, é uma mudança completamente crucial. Então, você compara isso com dados, você pega um catálogo, esse catálogo de quasares, que são núcleos ativos de galáxias muito brilhantes, você vê bem longe, tem um catálogo com uma amostra estatística, é uma amostra que você tentou tirar todos os vieses observacionais possíveis, é uma amostra que é representativa do que seria o universo nele. Então, você tem 26 quasares com imagens múltiplas de um total de 50 mil. Ou seja, você tem 500 por milhão de imagens múltiplas. As nossas simulações estão prevendo 160 por milhão. Ou seja, está errada no fator 3. Mas as simulações de 100 bares, só com matéria escura, é 1,4 milhão, errado no fator 250. Então isso mostra como é crucial o efeito de bares quando você quer coisas, por exemplo, imagens múltiplas. Mas por outro lado, ainda nossas simulações não têm resolução suficiente, porque isso depende da resolução, não convergiu ainda. E você, por isso, não chegou a 500, né? Precisamos de simulações maiores, só que isso estamos juntos. São as simulações de lados maiores computadores do mundo no momento. Então, o pessoal está sempre tentando refinar os algoritmos ou tentando a famosa exascale, né? Pegar um supercomputador maior ainda para tentar fazer isso. Ou você precisa melhorar a sua, que o pessoal chama de gastrofísica. A gastrofísica não tem a ver com o coffee break, mas tem a ver com a astrofísica do gás. É esse termo, né? A gastrofísica. Bom, vou mudar de tema rapidamente, nos minutos que me faltam, para falar um pouco de outra linha de pesquisa que eu tenho. Isso aqui é só um resumo, né? Então, temos um trabalho a fazer na radiação cósmica de fundo, que é uma outra área que é mais enorme que eu trabalho. Já teve três gerações de satélites medindo a radiação cósmica de fundo, mas não sai tanto na mídia só gosto de falar do Hubble, por algum motivo. Mas existem vários satélites fazendo cosmologia hoje, e o mais recente que fez a radiação cósmica de fundo foi o Planck, que funcionou de 2009 a 2012. Mas ainda esse ano, 2018, lançou dados, lançou o último release de dados. Né? E você vê o universo quando tinha 400 mil anos aproximadamente, na faixa de micro-ondas. Né? Vou pular. Eu participei de uma proposta em 2017 para a Agência Espacial Europeia, com outros 100 cientistas, de fazer um sucessor desse satélite, com um pouco mais de 1,20 m de tamanho. Parece pouco. Mas 1,20 m no espaço que você lançar não é barato. Isso aqui é da ordem de 0,5 bilhão de euros.
Fizemos 11 white papers mostrando tudo a ciência legal que podia fazer com isso, mas não foi aprovado ainda. E não foi aprovado porque o Planck estava mais recente e o pessoal está esperando um pouco, o mesmo problema de física de partículas, alguma novidade, está tudo funcionando muito bem, por enquanto. Mas as propriedades fundamentais da CMB, que é interessante, da área de fundo, é que nós não é pensado pelas pessoas, assim, você tem os modelos mais simples de inflação, você tem, prevê um universo muito primordial, que envolve a mecânica quântica, como eu estava falando, eles prevêem o seguinte, você tem que ter um universo gaussiano, ou seja, as flutuações primordiais têm uma distribuição gaussiana de densidade, e ele deveria ser isotropia estatística e uma quantidade estatística. Significa que as flutuações não deveriam depender, em média, da posição da direção. Você faz isso. Então, se você trabalha com qualquer quantidade escalar, tipo a temperatura do universo, que é o que você costuma virar na CMB, ou polarização, que você também vê, tem um valor esperado em uma média de infinitos universos aqui, a média de ensemble, né? Tem essa distribuição, que ela tem uma delta no vetor de onda, né? E depende só do módulo do seu vetor de onda, depende da direção. Ou às vezes trabalhado no espaço de harmônicos esféricos, você pega todos os coeficientes de harmônicos esféricos, só importa uma quantidade escalar, que é o chamado espectro de potência angular. Então, como é que quer dizer isso? Vou entrar em detalhe, mas o Planck, então, ele pega 9 frequências, tem 9 frequências na medida do satélite, ele combina para tirar um mapa de temperatura. Né? E aí ele monta esses CLs aqui, que é esse espectro angular de potência, tudo bem? Que é uma fantástica. Concorda fantasticamente com o modelo, né? Então foi o que ajudou a fortalecer o modelo da UCM, que foi o modelo padrão da cosmologia. Então você mediu mais ou menos 3 milhões de modos, que são 3 milhões de modos de Fourier, se fosse, e condensa essa informação em 1.700 pontos, que são as pontos dessa curva aqui. Isso mostra que realmente você tem que estar muito próximo de gaussiano, exceto que tem alguns artigos na literatura, vários artigos na literatura, que acham algumas anomalias de cidade, só que as anomalias não são muito significativas. É tudo da ordem de 3 sigma, certo? Então, não é nada que você tenha certeza do que está acontecendo. O problema é que você está no limite, chamado, tem um limite fundamental na cosmologia, que chama variância cósmica, e não adianta você fazer outro satélite, não vai melhorar. Porque tem um limite fundamental teórico nisso, de quão bem você consegue medir essas quantidades. Então, se você não consegue só coletar mais dados para resolver, como é que você resolve se essas anomalias são reais ou não? Então, eu tenho trabalhado um pouco nisso, nas estatísticas, para entender melhor se essas anomalias são ou não verdadeiras. Certo? Então, tem várias anomalias que eu já trabalhei algumas delas, o tempo já acabou, vou cortar aqui. Última, que é um trabalho que a gente acabou de lançar lá em dezembro, envolve você, em vez de fazer uma expansão tradicional em harmônicos esféricos, que é muito feito, é mais usado na literatura, usar uma coisa chamada de polos vetoriais, que foi proposto já pelo Maxwell e foi descoberto há 10 anos atrás por alguns cosmólogos, que é uma expansão, digamos assim, muito natural da esfera, uma função da esfera. E o problema, a importância de ser uma função natural, é porque muitas dessas anomalias são explicadas por estatística a posteriori. Quer dizer, você pega um conjunto enorme de dados, escolhe aqueles que são problemáticos, e aí ela lê só aquele conjunto. É obviamente que ali vai ter algo estranho. Então a gente fez um artigo agora de um método que permite usar isso em todos os dados sem ver, porque antes você tinha problemas computacionais, você não conseguia chegar mais, você só conseguia nesse gráfico, só vinha até aqui, só essa região. Toda essa região aqui para trás não conseguia ser observada. A gente desenvolveu um método computacional que permitiu isso e fizemos uns mapas desses vetores multipolar. Então você substitui todos os coeficientes da esfera por vetores na esfera. E esses vetores deveriam ser isotrópicos se o seu universo for isotrópico. E o que a gente vê é que diferentes mapas do Planck são 4 métodos de você achar a temperatura do Planck que deveriam ser todos iguais. 2 deles estão isotrópicos e 2 deles estão altamente anisotrópicos. Se você olha para o céu inteiro. Mas se você faz o que todo mundo na CMB sempre fez, que é pega a nossa galáxia, que é para a gente uma sujeira, e mascara essa galáxia, os dados voltam a ser isotrópicos. Esses pequenos pontos aqui são artefatos da máscara, são totalmente controlados. Então, conclusão final é que a gente mostrou que se você faz uma análise séria, usando uma estatística nova e muito bem naturalmente motivada, já é trabalhar na literatura, você acha realmente o universo isotrópico. Como já era esperado, foi uma confirmação da isotropia do universo. Eu tenho outro trabalho de andamento, mas o tempo acabou, então eu vou agradecer a vocês. Perguntas? Pelo vídeo, obrigado. O vídeo? Ah, não, é, não.
Miguel. Você quer colocar o vídeo aí? Eu espero. Vou fazer perguntas. Pode falar. Você pode fazer. Você pode fazer. Se você quiser ter um ótimo slide, eu não posso. O vídeo não é relevante. Tá, a pergunta é a seguinte: é uma dúvida que eu tenho há algum tempo, talvez você entrou nesse programa agora. Da época da inflação até os dias de hoje, a gente teve a fase de recombinação no meio. Uhum. Antes da fase de recombinação, o universo era um sistema termodinâmico com um excelente equilíbrio térmico, né? Como é que a gente pode acreditar que aquelas flutuações primordiais atravessaram isso tudo, passando inclusive por uma fase de equilíbrio termodinâmico? Isso eu não consigo comprar essa ideia. É, de fato, tá bom, é uma boa pergunta. De fato é o seguinte, as flutuações em escalas pequenas, um metro, um quilômetro, ou até daqui para o Sol, uma unidade astronômica, essas são apagadas por esse equilíbrio térmico. Essas interações apagam isso. Tem um efeito chamado silk dumping, que remove exatamente o que você está falando, que as interações vão apagando essa informação primordial que estava implantada. Mas nas grandes escalas, não consegue apagar, não dá tempo, você não consegue... Né, o tempo que dura até você fazer o desacoplamento, não dá tempo do seu todo termalizar, certo? De maneira que você... Então, quando você faz em modo de Fourier, que é a melhor maneira de você analisar, tudo que é maior com uma certa escala é preservado. Então, só para deixar bem claro, que essa figura aqui ilustra a sua pergunta, quando você está vendo essa figura aqui, quando você vai estudar essa figura em cosmologia, ela é a seguinte: o modelo de inflação prevê que isso aqui é quase uma reta, que é a equivalência de escala que eu falei. Acima disso, eu tenho esse negócio chamado oscilações acústicas de Bari, que eu não vou explicar agora, mas são muito... vocês devem ter ouvido falar por aí. E depois disso, tem esse amortecimento aqui, que é um decaimento exponencial. Esse amortecimento exponencial é exatamente o que você perguntou. São interações do acoplamento termodinâmico, desse equilíbrio, que vai matando. Só que mata progressivamente, exponencialmente. Então, quando você vai para multipolo, até multipolo 1000, ela é irrelevante. Acima de 1000, vai caindo muito. Então, é muito difícil você medir, porque você precisa... Elas estão lá, mas a amplitude é muito baixinha. Então, você precisa de um instrumento muito bom. O Planck consegue ir até aqui, assim, nesse limite aqui, está ainda no limite ideal. Então ele consegue ver já o começo dessa queda. Mas você consegue, você tem planeja se conseguir chegar até multipolos de 4.000, 5.000. Miguel, nas suas simulações, matéria bariônica emite luz. Nas minhas simulações, matéria bariônica não viu. Emite luz. Você falou emissão de luz. Mas não é relevante, essa parte. O acoplamento entre a parte... a emissão de luz pela matéria bariônica não afeta quase nada nas simulações. Não, eu acho que nem está codificada, porque é irrelevante. Não é? Não, acho que não entra. Acho que não é considerado relevante. A emissão de luz... O que acontece é o seguinte, vou dizer o que acontece. A emissão de luz pelas estrelas, as primeiras estrelas do universo, é o que são responsáveis por reionizar o universo. O universo, desde o acoplamento, que o Lucas está perguntando, até... um bilhão de anos, mais ou menos, ele é neutro, praticamente neutro. Quando as primeiras estrelas formam, finalmente, com uns centenas de milhões de anos, e emitem luz ultravioleta, essa luz ioniza o seu gás. Então você ioniza. Então isso é levado na simulação, mas de maneira modelada. Você não simula os fotos, você modela. Tem uma ionização acontecendo, um certo parâmetro, mas é ad hoc. Ah, então tá. Então é um modelo à parte que... Tem. Muitas dessas simulações tem muito modelo à parte, certo? Nem tudo é simulado. Que foge os seis parâmetros lá que você falou. Completamente, perfeito. Só para deixar claro, aqueles seis parâmetros é para explicar a estrutura em larga escala. Não, um dos parâmetros é esse. Um daqueles seis parâmetros é exatamente esse parâmetro que modela essa reionização. Certo? Ele é postular, um modelo simples de reionização, tem um parâmetro, esse tal aqui, basicamente é o parâmetro de reionização, se você quiser, tem a ver com isso. É um parâmetro livre de quando a gente transformar o universo para emitir a luz e o universo ionizou. É um parâmetro simplista que funciona bem. Além desses parâmetros, só para deixar claro, certo? Tem muitos outros parâmetros na cosmologia, certo? Muitos outros. Só que, para você estudar o universo em larga escala, CMP, estudar a expansão dele, os outros são irrelevantes, entendeu? O segundo, terceiro parâmetro pode ter um modelo mais sofisticado de realização, não é relevante para cá. Eu queria justamente entender um pouco melhor esse parâmetro que você falou ali. Tá. O que significa exatamente? É porque é o seguinte, você pode pensar como isso: o universo em algum momento tem que reionizar, ele é neutro desde a CMB até formar as estrelas, depois ele fica ionizado, e até hoje ele é praticamente ionizado, tudo bem? Então a questão é, isso, você tem modelos de como é que isso acontece, ainda é uma coisa que não está totalmente bem estabelecida. Mas como é ionizado, não entendi. O gás intergaláctico,
interestelar, intergaláctico, o gás que está entre as estrelas na galáxia, você pode contar se ele é neutro ou se ele é ionizado. Certo? E a maioria do gás do universo recente não é neutro, ele é ionizado. É um plasma. Certo? Agora, isso acontece em alguma época do universo muito bem entendido. Em algum momento o universo começa a ter estrelas. Antes não tinha estrelas. Uma coisa, desde a radiação quase de fundo, que é a redshift 1100, até mais um redshift 10, o universo passa na era das trevas, chamada. Você não tem nenhuma estrela, então não tem nenhuma fonte de luminosidade. Não tem fonte de fótons. Só os fótons que saíram da acoplaram, estão aí, que é o fóton da CMP, acabou, não tem mais. Até que você forma estrelas. O gás dá tempo de o universo esfriar, formar estrelas, formar galáxias. Esse gás forma estrelas e estrelas emitem luz, sabe, ultravioleta. E essa luz tem energia suficiente para ionizar o gás, porque a luz da radiação quase de fundo é muito baixa energia, não ioniza. E aí você começa a ionizar. E aí, esse modelo diz quanto que isso aconteceu na evolução do universo. Esse padrão. Que estava neutro, né? Que estava neutro. Isso. Isso. Tem alguma carga predominante nesses gases ionizados? Eles são positivamente carregados? Tá bom, boa pergunta. Então, é aproximadamente eletricamente neutro. É uma boa aproximação. Então, tem todo um estudo dos campos magnéticos, certo? Que é mais quem estuda galáxia que se preocupa com isso, porque em escala galáctica a magnética é importante, em escala cosmológica, não. Então, na escala galáctica você tem corrente, você tem campo magnético. Nessas simulações, inclusive, que eu falei da Trivantica, tem prescrições para o campo magnético. As simulações mais recentes, o campo magnético começa a ser simulado por uma coisa chamada Magnético Hydrodynamics. Antes era modelada, era uma coisa meio ad hoc, você põe uma quantidade estocástica de campo magnético aqui e ali. Mas, para a cosmologia, o campo magnético tem um efeito pequeno, muito pequeno. Deixa eu fazer a pergunta de outra maneira. A gente sabe que no Big Bang, se pilotamos matéria, encontramos matéria igual. Não se preocupa com o tipo de negativo igual, não é? A discrepância tem que ser muito baixa. A discrepância entre matéria de matéria ou carga de carga tem que ser muito baixa. É isso que a gente mede. Não sei se é isso que está perguntando. Então, tem que ser menor que 10 a menos 10, uma parte de 10 a menos 10, assim. Algum espaço no intergaláctico tem carga negativa? Tem, mas é, de novo, tem um pouco. Tem um balanço. Sim, tem um balanço, mas é pouco a quantidade, é isso que eu estou querendo dizer. Para incorporar a dinâmica, não conhecia. Mais perguntas? Não? Vamos agradecer. Agora é o coffee break, né? Então,